emoção. Quando tu vi me contando cifrão, tá tudo bom. O que se quer que fique suave, fique tranquilão. Bem suave, tendo noção. Comprei um carro e comprei uma maçã. Tudo direitão. E dessas minas que vem na viagem é bala bundão. O que ela quer? Uma bolsa brilhante. O que ela quer? Uma bolsa da Mauai. Quero comprar seu diamante. O que eu quero é ser rico demais. Talvez essa crema na banca. Olha que essa brisa nunca vi desaio. Tô me deixando gigante.